Olá, meus amigos, bom dia. E aí, tudo bem com vocês? Por aqui tá tudo bem. Estamos aqui hoje, gente, arrancando mato e adubando os enxertos. E eu vou mostrar pra vocês. Como vocês viram, o Everton tá bem, né? Graças a Deus, já tá aqui me ajudando, viu? Muito obrigada pela presença de todos vocês. Vou mostrar de pertinho, vou mostrar pra vocês um pouco das flores hoje. Que tá bem bonito, gente. Só que o sol aqui já começou a esquentar. E eu vou estar mostrando um pouco das rosas. Tem um pouco de flor, né, hoje. E aí eu vou mostrar de detalhes, viu? Então, bora ver as flores. Vamos ver mais de perto. Eu tenho um monte de mato para poder tirar. As unhas já tá acabada. Ontem mesmo, meus amigos, eu arranquei mato até mais ou menos uma meia-noite e pouco. E aí agora, continuando aqui. Agora de manhã cedo, né? Hoje é... Que dia que é hoje? É quarta-feira? Tô meio perdida, gente. Então, é mais ou menos umas 10 horas agora e eu vou mostrar de detalhes, viu? Sejam todos muito bem-vindos. E é isso. Então, minha gente, eu tava falando com vocês aí, mas vocês não viram meu rosto. Mas tô aqui, ó, já suada, eu e o Everton aqui, ó, hoje na lida, né, Everton? E as costas já tá doendo? Tá. Tá, mãe, dói as costas, né? Ficar de bunda pra cima. Então, gente, arrancando muito trevinho. A unha vai pro pau mesmo, arrebenta tudo. Mas é isso, tá ficando bem bonito e eu vou mostrar pra vocês, viu? Já é a segunda limpeza que eu faço aqui nos enxertos, né? Vou estar virando a cama e mostrando um pouquinho mais pra vocês, explicando um pouquinho, né? Na questão após a enxertia, vou mostrar os enxertos que eu fiz ontem também. Bastante enxerto, ontem eu fiz mais de 30, gente. E vou mostrar pra vocês. Então, minha gente, vamos lá, viu? Então, gente, ó, hoje eu já rastelei tudo por aqui, tá mais ou menos limpo, porque nesse tempo do mato a gente não dá conta, né, de tanto mato. E por aqui tem bastante flor, mas vamos ver aqui de pertinho como que tá por aqui, ó. Aqui, gente, ó, como vocês podem ver, um já caiu, tem que refazer. Olha aqui como que tá, ó. Ontem eu ranquei muito, mas olha pra vocês verem, gente, quanto trevinho. E eles dão umas sementinhas, ó. Quando a gente começa a arrancar eles, ele explode umas bolinhas e aí já empragueja tudo. E aí é bastante, né, matinho. Aí a gente tá arrancando assim, ó, e eu tô usando aqui o fúzio. Eu tô usando aqui o fúzio, gente. O fúzio é um dos adubos mais potentes que tem. Ele é bem, ele é bem forte, gente, assim. Tem que usar pouca quantidade, aqui a gente tá medindo, né, na tampinha de garrafa, né, naquela garrafa pet. Tá ali, vou mostrar pra vocês agorinha. E aí, gente, eu vou usando na mão mesmo, né? E o Everton tá medindo. Só que aí, quando, igual vocês viram aí no vídeo, né, de início, que eu fiz aí um vídeo diferente com vocês hoje, uma abertura, né? É diferente, deixando vocês ver um pouco aí do nosso trabalho agora de manhã. E aí, acaba que eu ponho na mão, porque já é no olho, gente, a medida, né? Então, assim, tem algumas que vocês viram a separação, ó... Isso aqui, gente, é a pulpimedal. Pensa numa plantinha bonita, mas ela é carregada de acro, ó. E ela tá com fraqueza, gente. Porque assim, ó, os acro ataca também, minha gente, quando, né, nossas plantas às vezes tá precisando, né, de uma adubação. Então, na questão aqui, ó, da pulpimedal, eu já tirei algumas ali, ó, que eu vou mostrar pra vocês mais de perto, que eu vou tá fazendo a troca de substrato e adubando. E aqui, nessa questão dessas duas aqui, ó,
Olha, essa daqui já tá bem mais bonita, gente, ó. Essas daqui eu não vou mudar, não. Eu vou só adubar elas mesmo. Olha aqui, gente, como que tá essa aqui. Olha a lindeza. Eu acho que essa daqui é a Blee Boy perfumada. Não é, gente, é a romana. Romântica. É a romântica, mas tá bonita, meus amigos. Como vocês podem ver, minha gente, eu não consegui estar separando os enxertos ainda para mostrar para vocês. Mas pode ver a quantidade de enxertos novos, né? Tem mais lá para frente que eu tô fazendo. Então, assim, gente, eu tô fazendo os enxertos, só que eu não consegui estar separando. Por quê? Por causa do espaço. Eu não tô conseguindo quase nem andar aqui dentro, gente. Por causa do período de chuva, eu tive que guardar muita planta aqui para dentro. Tirei umas para fora ali, como vocês podem ver. E quando a gente põe pra fora, a gente tem muita perca. Então, assim que passar, né, esse período de chuva, vai fevereiro todinho ainda. Aí, é mais pro final de fevereiro, eu vou estar conseguindo estar separando. Porque eu vou ter que tirar algumas plantas minhas pra fora, né, pra poder ajeitar as plantas dos clientes na bancada. O que é que eu tô mais preocupada, gente? Só explicando pra vocês aí, né, que tem muitos que tem pressa de ver os enxertos, né? Fica, Eusene, faz o vídeo, eu queria ver minhas plantas. Então, minha gente, ó, tá tudo pronto aqui, eu tô fazendo muita coisa, não tem algumas ainda que não estão feitas, né? Mas tô trabalhando bastante os enxertos de vocês, ó, gente, tem uns aqui que já tá florindo, ó. Olha que coisa linda, já tem muitas enxertos aqui, ó, florindo, ó, pra vocês verem aqui, tá de caixa de floração já. Olha aqui, ó. Então, aqui, quando eu tiver um espacinho ali, gente, no período, né, mais seco, aí eu quero tá colocando, né, separadamente, né, 10 plantas, 8 plantas, 5 plantas, né, com cada dono. Mas no momento eu não tô conseguindo tirar daqui porque eu não tenho espaço na bancada, viu? Mas tô aqui na luta, trabalhando todos os dias, graças a Deus. Olha que coisa linda quando a gente limpa, né? Então ali, olha, é pra vocês verem aquela parte ali dos enxertos, que lindo que tá. E aí hoje a gente tá adubando com fuso, como eu falei pra vocês, né? Já é a segunda adubação que eu tô fazendo. E outra coisa, minha gente, nesse período de chuva, os enxertos, eles crescem menos, eles desenvolvem menos. Então não é, assim, um tempo legal, né? Para as nossas plantas tá crescendo. Mas graças a Deus até que tá desenvolvendo bem, viu? Ali já tem outras remessas feitas. Olha pra vocês verem. Olha aqui, aqui ó, caiu, perdeu, aqui também perdeu, ó, aqui já deu certo, ó, pra vocês verem. E é assim, gente, é uma luta pra gente, né, ir trabalhando os enxertos, uns pega, outros não pega, né, e a gente refaz de novo. Então, assim, requer, olha pra vocês verem que lindo que tá ali, requer um pouco, né, de paciência também. Olha aqui, gente, que lindo que tá essa daqui, já tá vindo na flor. Olha aqui, esses aqui são enxertos novos, né, que tá começando a brotar, ó. Ontem, gente, eu deixei isso aqui cheio de mato que eu arranquei. Fiquei até quase uma hora da manhã arrancando mato. Aí hoje a gente veio fazer a adubação. Ainda aqui tem muito serviço, porque ainda falta adubar bastante, gente, ó. Olha pra vocês verem, gente. Olha aqui, uma bridal buquê, que bonitinho, ó. Então, assim, graças a Deus, tá indo. A luta é grande, mas a gente vai trabalhando. Aqui também teve algumas percas, ó. Mas eu tô adubando mesmo assim, gente. Por quê? Porque depois eu vou refazer os enxertos, né? Não de que perdeu aqui também, ó. Perdeu, mas aí já fica adubado, né? E ó, pra vocês verem. Limpando e adubando. E tem muitas flores por aqui, gente, ó. Mas não preocupe, gente, logo logo eu vou estar conseguindo mostrar as flores de vocês. E eu quero fazer um vídeo, minha gente, só do que eu tenho disponível também. Que eu tô aí, né, em falta com o pessoal que quer planta disponível. Eu tenho várias disponíveis, gente, ó. Olha pra vocês, essa daqui é uma delas, ó. Só que o que é que acontece? O tempo aqui tá difícil, tem mais aqui, já floriu bonita essa também, disponível. Tem essa aqui, linda, gente, uma meninzinha roxa. Essa aqui ainda é de galho, gente. Olha a lindeza desse caldex. Isso aqui também tá disponível. Olha a lindeza. É um caldex muito bonito de galho, ó. Bem lindo, já floriu também. Mas tá aqui cheinha de floração. Ela é uma meninzinha roxa. Essa daqui é outra também, gente, ó. Que tá disponível, bem linda. Então tem bastante. Gente, dessa daqui também,
Essa aqui é uma de semente, gente. Olha o tanto que ela é linda. Eu tenho enxerto dela disponível também, ó. Então, tem bastante planta. A planta entrega, né? Mas o tempo tá difícil. Eu tô com um montão de cliente no zap esperando. E eu tenho que arrumar um tempinho. Olha aqui, minha gente. Olha que linda essa daqui, ó. Essa daqui é a jasmim perfumada, mas ela é muito perfumada, gente. Eu ainda nem fiz enxerto dela ainda, só tenho essa, eu tinha duas. Uma aí foi para Minas Gerais, para casa da minha amiga. Será que eu vou lembrar? Sueli, gente, minha amiga Sueli Rodrigues. Aí de Minas Gerais, eu tinha duas dessa e uma foi para ela. E olha o tanto que ela é linda. Sueli é uma seguidora minha já de bastante tempo, uma das minhas primeiras seguidoras, que sempre tá aí comigo, um sorriso lindo. Então, minha amiga, um abração. Olha, gente, essa aqui é a vermelha 3 aqui, ó. Vermelha 3 com branca simples. E olha aqui que os bichinhos polonizou, tá vendo? E essa daqui também tá disponível, ó. Essa daqui é uma multicor de duas, ó, pra vocês verem, ó. O jeito que ela é. E os bichinhos polonizou a flor branca lá, ó, a vagem. Essa daqui é uma das que tá, né, disponível também. Mas então, minha gente, vamos andar mais um pouco e vamos ver um pouco das flores, né? Isso aqui, ó, eu já ia esquecendo. Olha, gente, olha aqui a pulpa medal, olha aqui como que tá aqui, ó. O zacra aqui, ó, não tá brincando, não. Essa planta é uma dos quatro ama. Eu comprei aquele Jimmy, gente. Só que com o período de chuva, as pragas, é muita praga, meus amigos. Então, né, muitos bichos atacando. Então, essas aqui eu vou fazer o replantio delas, vou trocar o substrato total, né? Olha aqui, gente, o fuso é esse daqui, ó. O fuso, ele é um dos mais completos. Eu tô usando uma tampinha dessa pra cada saquinho desses aí que vocês estão vendo, né? E já foi aqui um quilo de fuso aqui, eu paguei R$50 na minha cidade. Um quilo, gente. Foi R$50. Aqui, minha gente, olha aqui as plantinhas de galho, ó. Tamanho com enxerto tá, ó. Tanto que desenvolve bem. E esse aqui também tá disponível. O negócio é que ele tá ali, gente, com dois nomes. Só quando florir pra me saber, viu? Essa daqui também é uma LZ80, uma top demais, e a TW4. Uma rosa buquê bem linda, multicor. Também disponível. E vamos andar, gente. Vamos andar. Olha aqui, gente, que lindeza. Essa é a Dominique, minha gente, ó. Pois é, gente, tem a Dominique roxa aí, né? E essa minha aqui, o nome dela é Dominique, só que ela é clarinha assim, né? Tem muita gente que tem dúvida, que fala assim, uai, Eusene, eu conheço a Dominique escura e a sua é branca. Pois é, eu comprei essa aqui como Dominique também. Olha, gente, que branca mais linda, ó. Olha que coisa linda. Aqui também tem uma lindona, ó. Mais uma lindona aqui, gente. Essa daqui também, ó, e caiu a flor, mas deixa eu pegar pra vocês verem. Olha que linda, ela é duas camadas. Essa daqui tá top de material, gente. Olha o tamanho dela, ó. E ela também é uma planta que tá, né, pronta aí pra venda, né, tá disponível também. Tem bastante coisa linda, florida. Essa daqui é a minha minizinha, gente. Essa minha arvinha aqui, ela já deve ter uns 2 anos. Olha a lindeza, tá num pote pequenininho, não dá nem um palmo. E olha os galhos. Que lindinho, gente. Eu só fiz poda de beliscão nela pra ela estimular, né, olha pra vocês aí, estimular as galhas. Olha que linda, nunca foi podada, já deu base, gente, já teve as sementinhas dela e tá aqui essa lindeza, gente. Essa daqui já teve muita gente, né, que queria comprar ela, só que essa daqui é uma das minhas, né, de coleção, que eu sou apaixonada, gente. Essa daqui ela dá de buquê, ó, olha que linda. Essa aqui eu já até trabalhei enxerto dela, né, pontinha aí pra fazer, né, pros amigos, mas ela é mini pequenininha e olha a lindeza, gente. É um dos meus xodó aqui, das minhas sementes. Então, meus amigos, olha essa vermelha aqui também. Que lindinho, ó. Olha pra vocês verem. Bem lindona. E aqui, minha gente, olha pra vocês verem. Quem tá florida aqui, ó. Meu rabo de macaco, gente. Saiu uma florzinha aqui, mas não abriu ainda não. Ó, pra vocês verem. Ontem eu fiquei toda alegrinha de ver esse bichinho aí. Olha aqui, gente. Que lindinho que tá também, ó. Deixa eu segurar o celular com a outra mão, que essa aqui tá tremendo. E meu dedo já tá ardendo, gente, ó. Olha pra vocês verem a cor. E as unhas vai pro pau nessa hora, ó. Não sobra nem unha. De tanto arrancar mato, mas é assim mesmo, viu? Como se diz, para as plantas ficarem bonitas, né? Ela precisa de cuidado.
Olha que coisa linda também, gente. Ó, já tá ficando bonitinho agora. Parou, né, de tomar tanta chuva depois que o meu velho arrumou esse espacinho aqui pra ela. Mas olha o tanto que tem umas feias ali. Aqui, ó, o trevinho, gente. O trevinho tem até umas florzinhas bonitas, olha, pra vocês verem. Só que eu já vou arrancar ela aqui, gente, ó. Porque esse aqui, ó, empragueja tudo. Ó o tamanho da raiz deles, ó. Rouba o nutriente das plantas. Olha pra vocês verem aqui no meio da suculenta. Tem mais trevo do que a suculenta. Olha pra vocês, esse aqui também é outro, gente, ó. Então, minha gente, tava muito bom, né? Mas vai ter a segunda parte desse vídeo, vendo muitas flores ainda, viu? E muito obrigado pela presença de todos vocês. Um abração bem grandão. E logo mais vai sair a segunda parte. Não perca que o vídeo tá bem top, viu? Um abração bem grande e fica na paz do nosso Deus.